Neste vídeo, continuamos nossa aventura explorando as belezas da Praia do Ervino, localizada em São Francisco do Sul, Santa Catarina. Um lugar incrível, com natureza preservada e uma atmosfera tranquila, perfeita para quem ama a praia e curte momento de paz. Acompanhe-nos nesta jornada e descubra as paisagens incríveis e os encantos escondidos da região. Não perca nenhum detalhe e venha com a gente explorar mais esse paraíso catarinense. Na piscina ela tá se acelerando sozinha. Do nada ela fica doidona. É que ela não gosta de andar devagar. Não, não, ela acelera sozinha, ela vai doidona, doidona. Aí não dá. Chegar aqui bem no finalzão aqui. Vai mais pra frente, só que a nossa Kombi não vai, a gente tem medo de ir ficar encalhado.
olha que legal. As tábuas aqui, é tábua mesmo, madeira. E é tábua. Acredito que não apodrece fácil. Mas tábua diferente aqui, bem boa. Olha aí que legal, pessoal. Esse aqui é esse lugar lindo aqui, aqui em São Francisco do Sul, Praia do Ervino. Olha que legal. Aí, ó, uma rampa para descer. A nossa Kombi Maria tá lá naquele cantinho lá atrás aqui. Ó, legal. E a gente foi lá naquele cantão. A gente foi. Aí, pessoal. Hoje tá frio pra caramba. Do nada tá preparada pra entrar na praia. Oh. Tá preparado, tá num sorrisão, vontade de entrar nessa água aí. Eu não, eu vou ficar por aqui por fora mesmo. Você disse que trouxe calção pra entrar pra pegar o peixe. Pra pegar o peixe, mas não tô vendo ninguém pegando peixe, então. Eu tô vendo. Eu quero só ver alguém puxar a rede. Ah, eu vou puxar a rede. Cadê a rede? Cadê a rede aí? Não tem rede. Beleza? Tá pronto pra entrar na água. Aí, ó. Aí, ó. Olha aí, ó. Eu já tô tirando a roupa, ó. Já tirei já a camisa, a blusa. Tô me preparando aí, ó. Ah, um marzão desse só pra nós, ó. Um marzão aí, só pra nós, ó. Que maravilha. Não vai ter ninguém atrapalhando. Tem uns três surfando lá, ó. Mas nós não vamos lá. Hoje eu não trouxe minha prancha de surf, tá ligado? A nossa Kombi Maria tá lá, bem quentinha, a gente vai almoçar agora. E depois a gente vai seguir viagem pra casa, né? Descansar um pouco. Esperamos que vocês tenham gostado de acompanhar nossa visita à linda Praia do Ervino, em São Francisco do Sul, Santa Catarina. Agradecemos por estar conosco até o final. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar este vídeo. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo com João Yada por aí.